A marca americana Zippo e a Invictus apresentam o Cobra Flamejante. A edição limitada deste modelo carrega consigo a icônica expressão da Força Expedicionária Brasileira: a cobra vai fumar. Na época, dizia-se que seria mais fácil a cobra fumar do que o Brasil entrar na guerra. Quando os soldados brasileiros embarcaram para o fronte, adotaram o ditado com orgulho, como resposta irônica e desafiante aos que não acreditavam na sua coragem. A simbologia da cobra armada representa a ameaça que se aproxima sem aviso, mas com potência certeira. Um tributo aos combatentes que não recuam diante do perigo. E a coragem implacável que arde forte em suas veias. Invictus e Zippo, mantendo acesa a chama de quem faz o impossível acontecer.